que até então era apenas um metal nobre, lá numa joalheria, um lugar, a partir do dia em que vocês se casaram, e a partir desse dia que vocês estão recebendo a bênção para esse propósito de vida, que é um propósito de vida não só para um ano nem dois anos, não é só até que a morte os separe, porque quem é salvo, a morte não separa, mas para a vida e para a eternidade, porque vocês vão morar no céu juntos. Então estas alianças a partir de hoje é o laço de compromisso que vocês estão ou têm assumido diante de Deus. Eu quero convidar a igreja a se colocar de pés, eu quero convidar a missionária Alcilene para chegar até aqui. A missionária Alcilene está ali na luta, vendendo salgado, né? Glória a Deus. Pastor Teixeira, venha aqui também. Fique um à esquerda, outro à direita. Missionária Alcilene, está vindo? Glória a Deus. Pode sentar aqui e ficar à direita, irmão Alcilene. Glória a Deus. Nós vamos orar e vamos consagrar estas alianças. Em nome do Senhor Jesus. Oremos ao Senhor. Pai querido, toda honra, toda glória, todo louvor nós celebramos ao Senhor. Aqui estão estas alianças, Pai, símbolo do casamento dos teus filhos. Quando este homem e esta mulher decidem, ou decidiram se unir pelos laços do matrimônio. Pai querido, e nós agora em nome de Jesus, juntamente com a tua igreja aqui, abençoamos a vida dos teus servos. Que estas alianças sejam um compromisso para esta vida e para a eternidade, Pai. Em nome de Jesus, quantos podem dizer amém? Amém. Glória a Deus. Glória a Jesus. Eita glória, Deus é Deus. O Senhor vai pegar a aliança da sua noiva ou da sua esposa e vai colocar no dedo. Eita, mano. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. Eita, Padre, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. É, pastor Teixeira e pastor Alcilene, estendam a mão assim, ó. Sim. Vocês coloquem as mãos sobre as mãos deles. Mão esquerda, isso. Muito bem. Glória a Deus. Josiane e Jesaías, diante de Deus, diante dos vossos pastores, diante da igreja aqui, e por vocês terem cumprido aquilo que é estabelecido pelas leis do nosso país, a igreja do Senhor agora faz esta aliança viva diante de Deus e de todos. E vos declaro casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, e todos digam amém. Amém. E agora, um beijo.